Quinta-feira, 23 de maio, voltamos com mais um boletim de Hora em Hora, Peripê. No bairro Coqueiral, as ruas são intransitáveis em períodos de chuvas. Acúmulo de poças d'água e aumento de mosquitos são algumas reclamações dos moradores da localidade. Uma poça d'água que ocupa toda a via. A rua Maria do Coqueiral, que fica ao lado da Avenida General Euclides Figueiredo, já está com o mesmo problema há 8 anos. Com a chegada das chuvas, a situação fica pior. Além de esconder um buraco maior, a poça, por ser água parada, é um potencial foco da dengue e ainda atrai ratos e cobras. Lama e engarrafamento de carro aí. Muita gente já furou o carpe dos carros aí, já quebrou os carpes do carro. Porque é lama, só lama mesmo, lama. E se fazer só é poeira. O boletim de Hora em Hora fica por aqui e a gente volta já com mais informações.